joy are the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace, no, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No, look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. All along the way to break bread on another day. Always there to give you advice. Ai, gente, já tá aqui a correria. A Rafa montando o bone, né? Porque já é 1h40. E o aniversário é de 3 horas, né? Aí tá agonia. E por isso que ela não está falando muito. Mas tá... gigante, já tá quase finalizado assim, né? Porque tem algumas coisas já prontas aqui pra colar. Mas tá maravilhoso. Olha que perfeição. Bolo é grande, viu? Quantos três só, né, Bel? E aqui tá quatro. E aqui tá quatro. Esse aqui, eu vou colocar aqui em cima. Assim, ó. Vai ficar bonito. Agora ainda falta um negócio de marrom. Ou marrom ou outra cor. Vou fazer com outra cor. Né? Aí vamos lá. Aí vou botar só isso aí daqui mesmo, né, Bela? Por baixo. Bota as três. Fica bonito. Tá no meio. Tá. Menina, tá lindo. Tá, Bel. Tá. Eu tô achando tão simplesinho. Tá, não. Tá lindo. Porque sabe por quê? Porque se esse bolo tivesse, tu tivesse botado cores tipo, muito vivas assim. Sim. Muito laranja. Muito, ia ficar muito tão colorido que ele não ia destacar. Mas ele tá sendo, tipo assim, quando você vai tirar a foto, ele tá sendo destaque. E é, né? Por causa da cozinha dele bem... E aquele negócio bem coisadão atrás. Ai, Bel, que correria. Olha, falta fazer uma rodelinha pra isso. E aqui a correria, a agonia. Pra gente faltar rodelinha, tá, gente? Daquele negocinho ali. Vai ser tudo perto. Em nome de Jesus, vai dar tempo. Vai dar tempo, Bel. Vai, tem que dar. Sim, aí naquele verde ali tem um detalhe. Cadê o que que tem no verde? Ah, os patinhos, tem esse negócio. Eu tava buscando as coisas, né? Deixa ele ver que eu mandei ele fazer tudo verde. Vamos pro de cima, tem que de cima, os cavalos. Tá, deixa eu colocar um balãozinho ali. E agora vai vir logo esse painel. É? Já tô vendo. Não, não pode entrar na cozinha, ó.
Quero não, obrigada, viu? Aí esse de baixo vai ter esses três negócios, né? Oi? Esse de baixo vai ter só esses três negócios. Só bonito assim. E o de cima é o que vai ficar lindo, não é? Ó, gente, já assaltaram tudo certo. O dindo dele já assaltou aqui, ó, estão aqui. Olha, é Valentina, Valentina, dá tchau! Ele gosta daquela bolinha. É rondicinha. É, eu ia fazer. Oi, tia. Olha aqui, tia. Sim. Olha a bolinha, tia. Eita, pai, Iago. Vem cá, Iago, vamos ver lá em cima logo. Vem ver. Vamos subir. Vai guardar o presente? Ei, vamos lá, vamos subir. Vamos lá. Vem, José. Bora. Vamos lá, vamos olhar o pessoal. Vai, José. Olha, José, as coisas, José. Vamos, pessoal. Como é que tá? Ô, rapaz. Oi, Gega. Olha aqui, o pessoal já chegou. É a Giovana. E é uma gecha. Sim, pichadinha. Pichadinha. Oi, Iago. Oi, Iago. Ô, Gega, minha amiga, tudo bom? Ô, menina, como tá linda. Deus te abençoe, meu amor. Vai lá, leva pra ele. Oi, Iago, onde já tá? Tudo bom? Tudo. Sim, agora vem. Muito bem. Tá ali, ele já tá bem. Espera aí, a gente vai ver um lugarzinho. E aí, José, gostasse? Oi. Aqui, gente, a fotógrafa perfeita. Pessoal de Ribeirão, ó, qualquer coisa. Ai, que bonitinho. Menina, olha isso aqui, minha gente. Que lindo. Perfeição. Olha o bolo, minha gente. E aí, vocês gostaram? Olha o bolo aqui, como ficou. Já já eu mostro a vocês com detalhes, tá bom? Ó, gente, lá embaixo ficou os brinquedos e a pipoca. Aí aqui em cima tá assim, ó. E a Guinha tirando foto. Ó, gente. Que lindo que está. Olha aqui o centro de mesa como ficou legal. Ó, oh, e em cada um eu coloquei, ó. Olá, que bom que você veio. Ó, oh, tô vendo? Que show. Olha a Renata. Tá... Minha conta está grande. Tudo obrigada. Olha a conta, tá linda. Daqui a pouco. Quando chegar, é curioso, viu? Tá. Olha, vem cá, vem cá. É lá. Olha, Marília, fala com ela, olha, olha. Tem um amiguinho aqui, ó. Fala com ele. Oi, tia. Boa tarde. Foi difícil achar. Olha, titio. Olha, titio. Deixa eu guardar pra tu. Deixa eu botar ali. Dá, olha, olha o outro. Dá pra pensar, titio. Tudo bom? Ó, gente. Daiane feiosa. Esse Kiki é tão bonito. De Kiki. Olhe. Olhe. Oi! Pá! Pá! Opa, tudo bom? Obrigada.
A Guiguinha. Vai. É quem, né? A gente. Vem logo ele. Deixa ele logo. Vai. Eita, meu Deus. Vai, Heitor. 5 anos, né? Coloca a mão no bolso, os dois. Olha, esse bolso não. Coloque a mão no bolso. Olha pra cá, Heitor. Heitor. Desencosta aqui a cabeça um pouquinho. Olha pra cá os dois. Heitor, direita, a cabecinha normal, Heitor. Heitor. Entra aqui, ó, que bonitinho que ficou. Onde ficou as marmitinhas aqui, ó. Os algodão doce. Os lápis aqui, ó. Maçã. Ó, que lindo, gente. Olha isso aqui. Show de bola. Ô, Carol! Ó, gente. Como mostrei pra vocês, o centrinho de mesa. Ele tá perguntando qual dia que a gente pode aparecer. Eu disse agora qualquer dia. Que empresário! Festinha ali, ó. Todo mundo brincando, se divertindo. Tá top. O pai olhando aqui, ó. Tá se achando aí, ué. Maninha. Kikia! Ô, Kikia! Ô, Kikia, agora tu não olha pra câmera, não. Agora ele. Steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. To give you advice, help you find the wrong from the right. Even when you're not in their sight, you'll be alright. Just look at the big wide world we're living in. Yeah, just keep running until you decide.
final de festa, esqueceram até um relógio, não sei de quem é. E tá uma bagunça. Olha, a menina, tudo cansada aqui, ó. Maninha, painha, tudo ali, ó. A gente tá agora limpando aqui o espaço. Lá embaixo também, ó. Tem que limpar tudinho pra entregar limpo, né, minha gente? E foi isso aí, gente. Ó, não dá pra gravar 100% pra vocês, porque eu preciso dar atenção aos convidados, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado. Ó, o bolinho de alho ainda sobrou um pedacinho. Ainda sobrou um pouquinho de molho pra cachorro quente. Sobrou um pouquinho de bobó. Aí sobrou algumas lembrancinhas pra eu entregar algumas pessoas que não vieram. De salgado só sobrou isso aqui, salgado doce. Tá, gente, ó. Foi isso aí, gente. E aqui tá uma baguncinha, porque essas cadeiras aqui é de outra pessoa. E vamos organizar aqui pra deixar tudo limpinho. Isso aí é a festa de Iago, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada por ter assistido até aqui, acompanhado, tudo bonitinho. Ainda vou colocar mais dois vídeos, que é um abrindo os presentes de Iago. Vou postar um também, como organizar uma festa do zero para as mamães de primeira viagem, principalmente, tá? E vou também fazer outro vídeo referente a quanto a gente gastou nessa festa de Iago. Lembrando que a gente se organiza 6 meses antes da festa, então a gente paga que nem sente, certo, meus amores? E o que eu queria dizer aqui, gente, a vocês, e deixar claro, é que não tem como fazer um vlog todo perfeitinho pra vocês. Não tem como gravar todos os cantinhos com muita calma. Por quê, gente? Porque eu fiz tudo da festa. Eu, Asmabel, ajudou também. Então, nós fizemos tudo da festa. Tudo que eu falo é doces, algumas lembrancinhas, os doces personal, o bolo, né? Então, pra gente, fica muito difícil, fica muito, muito corrido, tá? Então, eu espero que vocês entendam, né? Mas eu quis, sim, pelo menos deixar aqui registrado pra vocês, acompanhar um pouquinho de como foi a festa de Iago, né? Nessa festa de Iago teve muitas comidas, teve brownie, teve suspiro, maçã do amor, teve os doces personalizados, teve os doces de os personalizados de luxo, personalizados de papelaria, teve os personalizados de pasta de leite também, personalizado de luxo, teve bolo, teve os doces e salgados tradicionais, teve bobó, teve cachorro quente, pipoca, algodão doce, as lembrancinhas das crianças, que é as marmitinhas, teve as outras lembrancinhas, que foi o livrinho, deixa eu lembrar mais, gente, refrigerante, água. Teve o picolé também, né, que é aquele sacolézinho gourmet. Palha italiana. Então, gente, teve muita, muita comida. E graças a Deus, a gente voltou com quase nada pra casa. Porque é bom assim que todo mundo come, sai com a barriga cheia, né? Comprei também uma sacola extra por fora pra os convidados colocarem as lembrancinhas dentro pra levar pra casa. Porque no primeiro ano de Iago, nossa experiência, né, no começo, é que todo mundo tava pedindo as sacolas dos presentes pra colocar as coisas dentro. Então, desde o segundo, aí o terceiro, quarto e o quinto, a gente colocou sacolas por fora. Então, já vou anotando aí, né? Mas é só pra dar um tchauzinho pra vocês e dizer que a festa foi maravilhosa. Todos que a gente convidou, eu acho que só não foi duas pessoas, e uma dessas duas pessoas que não foi, levou o presente, mandou o presente, tá? E outra coisa, gente, o que aconteceu no espaço que a gente não gostou, primeiro que esse espaço não ia ser esse, ia ser o espaço do SESI, que foi o de um ano dele, que é bem grande, bem organizadinho, né? E só que como a mãe de Osmar faleceu, aí a gente perdeu a vaga lá no espaço e não conseguiu encaixar outra vaga pra gente. Aí nesse espaço, um dia antes, eu entrei com o pessoal, em contato com o pessoal, perguntando se tinha som no ambiente pra colocar música infantil pras crianças, né? E eles avisaram lá que tinha sim. Então, quando a gente chegou lá, que a gente tá morando em Vitória, pra Ribeirão é chão, quando a gente chegou lá, quando já foi assim, tipo, já perto da festa que a gente lembrou, e cadê o som? Não tava o som lá, e a dona, o som tava na casa da dona, e a dona tinha viajado, então acabou que a gente ficou sem som, né? Eu tinha levado minha caixinha pequena, assim, da JBL, então eu coloquei lá, mas o som é pouco, né? Mas, a não ser isso, gente, então o ponto negativo que eu achei dessa festa
foi isso aí, não ter o som para as crianças, mas de resto foi maravilhoso, nós amamos de coração. E é isso aí, gente. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Então, um cheiro pra vocês, um beijão e até o próximo vídeo. Fui!